Na tarde desta segunda-feira, a compra de equipamentos de segurança voltou a ser pauta em uma reunião realizada entre o prefeito em exercício, Pepe Colasso, e integrantes da Guarda Municipal de Tubarão. Na ocasião, foi assinado o processo de licitação para a compra dos coletes balísticos. Tivemos a satisfação de fazer a assinatura que abre os procedimentos licitatórios para a compra do colete salva-vidas a todos os nossos guardas municipais, e eu espero que daqui uns 30 dias a gente já tenha aí a possibilidade de compra desses coletes para trazer mais segurança para os nossos guardas. Assim como confirmado nas últimas reuniões, a aquisição das armas está prevista ainda para esta semana. De acordo com Pepe Colasso, a Procuradoria do município, através de um parecer, dispensou a licitação para a compra de armas, spray de pimenta e outros acessórios que os guardas deverão usar no dia a dia. Nós provavelmente nessa semana, nos próximos dias, estaremos também já fazendo a assinatura já de compra desses equipamentos, e que com isso nós traremos aí uma segurança muito maior à nossa Guarda Municipal, que esse é o nosso intuito, esse é o nosso interesse, e sabemos que eles precisam disso para o trabalho do seu dia a dia. Um outro ponto discutido na reunião foi a antecipação do curso de arma de fogo para os 27 guardas municipais. Até o momento, apenas 15 profissionais possuem essa especialização. Assim, todos cumprem o protocolo junto à Polícia Federal. O que nós estamos trabalhando, eu tenho certeza que isso vai acontecer, é que para que os equipamentos não cheguem, nós estejamos ainda preparados, né, o convênio firmado e o porte expedido. Nós estamos trabalhando para que tudo ocorra dentro do mais rápido possível, mas também todos cumprindo todos os requisitos necessários. A partir de mais este passo, os guardas esperam que dentro de poucos dias estejam com os equipamentos necessários para voltar ao trabalho. Bom, é o que a guarda espera, e eu creio também que boa parte da população também, né? Espero que esses equipamentos cheguem o mais breve possível para que a Guarda Municipal assuma, né, a totalidade do serviço ao qual lhe compete.